Salve, salve, rapaziada, beleza? Me canário com mais um vídeo. Seguinte, galera, tive uma ideia aqui meio doida, né? Tô aqui na Play Store, vou dar uma baixada aqui no pior jogo, mano. Eu vou testar um jogo pior avaliado aqui da Play Store, mano. Então vamos estar procurando aqui, ó. Os jogos principais já estão aqui em cima, né? Então eu já dei uma olhada antes, mano. Tem uns jogos aqui muito ruim mesmo. Olha, jogo com 3.8, tem aqui 2.9 de estrelinha aqui, mano. Se você tiver uma sugestão de um jogo bem mal avaliado também, mano, bem ruim, manda aí pra mim também nos comentários, beleza? Aí, rapaziada, o pior avaliado, como já tinha olhado antes, né, é esse aqui, ó. 3D Euro Truck Drive Simulator Real. Nossa, pensa um nome grande, mano. Olha as fotos da parada, equipete total aqui, hein. Olha os caras avaliando aí, ó. Pura enganação, muito ruim, propaganda enganosa. Você tá doido, mano. Então vou tá baixando ele aqui, rapaziada. E eu já vou desligar a internet, porque ele deve ser lotado de propaganda de anúncio. Então deixa eu dar um pause aqui, já vamos voltar lá iniciando o jogo. Ó, da hora, hein? Mano, todo jogo que aparece escrito Unity no início. Meu amigo, o troço deve ser lotado de propaganda, mano. Então, rapaziada, vamos ver aqui primeiro o garagem, né? Tem um Peterbilt aí, mas já tem ali um farol azul muito mal feito, né, mano? Mas dependendo da proposta do jogo também, vamos ver como é que é lá, né? A proposta do jogo, de repente, é o estilo dele mesmo ser assim, né? Meio que cara de desenho mesmo. Vou pegar esse mais diferentezinho aqui, ó. Não sei nem se dá pra comprar, mano. Não, vamos pegar o primeiro lá, porque ele é grátis. Vai lá, partiu. Play. Vamos ver como é que é esse jogo aí, mano. Dá um continue. Bom, pelo menos tem aqui câmera. Será que tem primeira pessoa? Tem nada. Bom, ele só tem aquela cinematográfica, né? Que é essa daqui. E tem essa daqui. Então já vamos ter que por aqui, ó. Cara, eu não gosto de pilotar com volante, eu acho muito ruim. É, os caras que mandam bem pra caramba de volante, eu sou horrível. Ih. Ah tá, vamos virar aqui. Ele não tem seta. Ah, por que avaliaram tão mal esse jogo, mano? Por que deve ser tão ruim assim? Ó, drift? Eita, você tá doido. Não tem nem muita opção não, mano. Vamos ver quais opções que ele tem aqui. Não tem nada, mano. Nada demais. Vamos pro resumo aqui, vamos voltar. Pra onde que ele tá mandando a gente ir, mano? Ih, credo. Ah, o freio, se você segurar o freio, ele dá ré. Aí não para de cantar pneu, mano. Aqui daí tinha que ser Truck Drift Brasil. Brasil não. Truck Drift Simulator. Ó, oh, caramba. Caraca, pode contar a pontuação aí, mano. O cara é manja dos drift. Aí, rapaziada, chegou um bagulho aqui vermelho, mano. Vou separar aqui, né? Passou direto. Beleza, isso. Parei na parada vermelha, mano. Ah, tá. Para aí, caramba. Ih, fica aí. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Será que tá carregando o caminhão? É, tá carregando o caminhão e apareceu uma parada aqui agora. Eu vou por lá, ó. Apareceu uma parada ali de 200 pontos. Esse é o valor da viagem.
Tá doido, mas aquele jogo é ruim mesmo, hein? Bichinho ruim mesmo, hein, rapaziada. Um jogo fraco, não tem nada, mano. Não tem um tráfego, não tem um gráfico legal. Só o gráfico dos prédios, aí é top. Mas não tem mais nada de bom esse jogo não, mano. Realmente, tipo assim, pessoal até que exagera também um pouco nos comentários lá, né? Mas é bem ruim, mano. Acho que ninguém exagerou não. Será que falta muito pra chegar lá? Ali tem a distância, amigo. Ele tá contando por centímetro, né? Do jeito que tá descendo. 900 km ali, ó. Tá baixando pra 800. Vamos virar aqui. Ih! E tirar do drift e bati do outro lado. Meu amigo, que jogo horrível! É, rapaziada, é o pior avaliado da Play Store esse jogo aqui, mano. A avaliação dele tá 2.4. É muito ruim, mano. Esquerda. Caraca, parece que eu voltei pro mesmo lugar. Vou ficar dando volta aqui, mano. Vou ficar dando volta, vou ficar gastando aqui. Gastando aqueles metros ali, ó. Agora ele tá aumentando, tá aqui pro lugar certo. Ficar dando volta mesmo aqui. Caraca, muito ruim o jogo, mano. Eu vou mais devagar aqui. Eita, estaciona certo ainda. Nossa, beleza. Vamos lá. Agora, hein? Ainda não. Agora, hein? Ainda não. Caraca, mano. Ah, pro outro lado, que eu não tô dando mole aqui. Agora vai. Pra acertar aqui, ó. O volante é horrível, mano. Fica parado aí, desgraça. Aí, ó. E aí, rapaziada, o que que vai ser agora? Nada? Nada. É, rapaziada, chega desse jogo, mano. Eu não aguento mais. É muito ruim mesmo. Mas só isso. Pelo menos a câmera de cinema é da hora, né? Vou fazer só mais um driftzinho aqui. É isso aí, rapaziada. Esse foi o pior avaliado, o pior jogo de caminhão da Play Store, é esse aqui, mano. Você tá doido. Tamo junto, rapaziada. Valeu. Não esquece de deixar o like e se inscrever se não for inscrito. E é nóis.